Calma, calma, mano. Estou dentro dos dançando aqui. Olha o carro, vou pegar o carro agora. Calma, calma. Isso aqui. Agora que já tá tudo configurado, vamos criar um mundo pra passar raiva. Essa é a imprensa. Caramba, essa bota é bem realista. Bom, então, quem acertar o que eu estou escrevendo aqui, comentar aí embaixo pra ganhar um coração. Cheguei no Eragosto. Segurança em primeiro lugar. Ladrão! Vamos chegar em casa. Vamos salvar o show. Vamos salvar o show.